Irmãs calóderas, topping, escova bounce curl, finalização sereia, gelatina infinita. No vídeo de hoje nós vamos analisar algumas tendências virais das cacheadas no TikTok. Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Decidi trazer esse vídeo porque, olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu não era uma pessoa que consumia conteúdo no TikTok, eu nem tinha o aplicativo baixado no meu celular, não tinha me adaptado muito bem, mas de uns tempos pra cá comecei a usar por questões de trabalho mesmo, pra pesquisar algumas coisas, estar por dentro de algumas referências, publicar os meus conteúdos por lá também. Então, eu passei a ver alguns conteúdos de beleza, especialmente de cabelo cacheado. E assim, gente, o TikTok é muito parecido com o Reels do Instagram, mas tem coisas específicas que a gente só encontra lá, porque tem algumas pessoas que só criam conteúdo pra lá. Os vídeos viralizam com mais facilidade lá no TikTok também. Muita coisa de tendência a gente encontra lá, por isso que eu quis estar por dentro. E pesquisando as tendências de cabelo cacheado, eu encontrei, assim, muita coisa. E é engraçado porque, assim, eu uso meu cabelo natural já há anos, falo sobre isso há anos, mas sempre tem coisa nova, sempre tem alguma coisa que a gente ainda não conhecia. Então, nesse vídeo, eu selecionei várias coisas que estão bombando por lá no universo das cacheadas pra trazer aqui pra vocês, pra dar dicas, pra gente comentar, pra eu saber o que vocês acham, pra eu saber também o que vocês querem que eu teste, que eu traga aqui pro YouTube. Eu separei aqui 7 tendências, 7 coisas que eu observei, e assim, gente, algumas são mais recentes, outras nem tanto, mas são assim mais do momento dos últimos tempos, tá? A primeira é a finalização das irmãs calódeiras. Gente, eu postei lá no meu Instagram, no TikTok também, testando essa finalização, porque assim, eu tava, né, pesquisando algumas ideias, algumas referências, e vi várias, assim, mas eram várias mesmo. Inúmeras cacheadas fazendo a finalização delas. E eu falei, caramba, né? Vamos ver o que que é. E basicamente é a técnica plopping, que é uma técnica já muito antiga, assim. Eu lembro quando eu tava em transição, já se via muito falar dessa técnica. E assim, o que que acontece? Pelo que eu pesquisei, não tem nenhum vídeo específico em que as três irmãs finalizam o cabelo e mostram tudo passo a passo, porque era isso que eu esperava. Elas são três irmãs, elas não são gêmeas, eu acho. Acho que elas têm idades próximas. Elas têm os cabelos cacheados, assim, muito bonitos. Eu tava procurando um vídeo em que elas finalizassem, mas a gente não encontra, até onde eu sei. O que encontra é o vídeo de uma dessas irmãs mostrando os produtos que usa. Eu acho que ela fala também como ela aplica. Depois mostra o plopping, ela ali com um tecido na cabeça e tudo mais. Pra quem não sabe, o plopping é uma técnica que você usa um lenço, uma camiseta de algodão, pra deixar o seu cabelo secar ali. Você não precisa deixar ele secar 100%, mas você vai deixar um tempo ali na sua cabeça pra que os cachos fiquem mais ativados. É como se fosse um difusor mais natural, sem nenhum jato quente ali, né? Como é o difusor de fato no secador. Então, ele vai ajudar a deixar o seu cabelo mais definido. Só que, eu lembro que uns anos atrás, quando eu conheci essa técnica, lá quando eu tava em transição, depois que eu fiz o Big Shop, enfim, eu não gostava muito dessa técnica porque encolhia muito o meu cabelo. E eu gostava do cabelo com mais volume, pra ele parecer maior também. Então, encolher era uma coisa que eu não queria. Até porque o meu cabelo definia muito fácil. Era só eu fazer assim, tchuf, ele já encolhia, enfim. Hoje meu cabelo, eu já posso dar uma amassadinha pra dar uma ativada a mais. Enfim, resumo. Testei esse negócio, testei essa finalização, gostei, mas não é uma coisa que eu vou fazer sempre, mas eu fiz outras vezes já, depois do dia que eu testei. É uma coisa interessante, assim, vamos supor, você finalizou o cabelo e você vai fazer a maquiagem, e às vezes o cabelo fica caindo ali no rosto, né? O cabelo molhado fica caindo, você vai fazer a maquiagem. Aí o que que você faz? Você faz o plopping. Enquanto você tá fazendo a maquiagem, o cabelo tá ali no plopping. Aí vai ajudar na definição e vai te ajudar a não ficar o cabelo caindo na cara, porque às vezes a gente, tá, o cabelo tá ali caindo na cara, aí você pega e prende ou coloca uma tiara, mas acaba que marca um pouco, tira um pouco da definição. Já o plopping é justamente o oposto, ele vai dar mais definição. Então eu achei legal, achei válido ter voltado a essa técnica, assim, a ficar mais popular. É, muita gente falando, ah, mas eu já sabia, não sei o que. Sim, mas por um lado foi interessante, porque muita gente que ainda não conhecia, especialmente as meninas mais novas, assim, eu acho que bombou a finalização justamente por isso, porque até onde eu entendi, essas irmãs, elas têm um público mais jovem, de meninas mais novas. E aí, essas meninas mais novas provavelmente ainda não consumiam conteúdo de cabelo cacheado lá em 2013, 2014, porque elas eram crianças, bebês, né? Enfim. Então, quando elas viram uma dessas irmãs fazendo o plopping, foi uma novidade pra essas meninas mais novas, entende? Eu imagino que seja isso, por isso que a técnica bombou, assim, enfim. E também porque elas têm o cabelo muito bonito, muito chamativo, então eu imagino que qualquer coisa que elas postassem, assim, em relação ao cabelo, iria chamar atenção, porque o cabelo é bonito, e imagino que todo mundo quer saber como que elas cuidam, o que que elas fazem. Quem já testou a técnica plopping, me contem aqui nos comentários se vocês gostam, se vocês não gostam, eu quero saber. A
A segunda tendência que viralizou é a escova Bounce Curl, da marca Bounce Curl. Ela se chama Curl Defini Brush. Eu acho que é isso, porque tem a que é de definição e a que é de volume. Gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu testei uma escova semelhante, eu até estou com ela aqui em mãos. Essa daqui é mais parecida com essa Bounce Curl. Essa daqui tem a lateral parecida, mas as cerdas não são parecidas, tanto que ela não dá o efeito parecido da Bounce Curl. Eu comprei porque a gente não encontra pra comprar aqui no Brasil da escova original mesmo, Bounce Curl. Então essa daqui é semelhante, não é a original lá, que já é patenteada. Surreal, se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo aqui pro YouTube mostrando, finalizando meu cabelo com essa escova, porque qual é o diferencial dela e da Bounce Curl, enfim. As cerdas são como se fossem as cerdas desse tipo de escova aqui, essa escova que a gente usava pra escovar o cabelo, né? Hoje eu uso pra fazer penteado, mas era aquele tipo de escova redondinha que se usa muito pra fazer escova, pra alisar o cabelo. Então ela tem essas cerdas aqui, ó, misturadas com essas cerdas que tem a bolinha na ponta. E a lateral tem essas divisões aqui que formam as fitas perfeitas, assim, é uma fitagem perfeita. Fica super alinhadinho, as fitas muito divididinhas, dá muita definição. E essas cerdas são incríveis, assim, porque eu nunca finalizei, ninguém nunca finaliza o cabelo cacheado com esse tipo de escova, né? É meio difícil. A mistura dessas cerdas aqui com isso, sabe? Assim, ficou uma coisa muito interessante, eu gostei muito, achei o resultado muito bom, porque aí as cerdas vêm alinhando muito o cabelo, tipo, reduzem o frizz, deixa o cabelo bem alinhadinho, e depois a lateral forma a fitagem. Eu achei incrível, amei. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo falando mais sobre isso. E assim, se você for começar a assistir vídeos de gringas cacheadas, que é uma coisa que eu tenho feito muito, principalmente americanas, elas usam muito essa escova. Tá sendo assim, pelo que eu tenho visto, tá sendo uma febre. Galera tá usando. Essa marca Bounce Curl também tem produtos de cabelo. Eu não sei se a marca começou com escovas ou com produtos cosméticos, sabe? Eu acho que ela começou com cosméticos, depois lançou a escova, que a escova tem sido esse sucesso total. A tendência número 3, que é uma coisa que eu quero muito testar, ainda não testei. Se vocês quiserem ver eu testando, me contem aqui. É a finalização sereia. Essa finalização, eu lembro que quando eu era criança, minha irmã e eu, a gente fazia muito isso. Tipo, ia dormir e fazia trança no cabelo, porque é basicamente isso, essa tendência. Você faz trança no seu cabelo, daí você deixa por algumas horas ou vai dormir e depois solta. É um tipo de texturização, inclusive eu vi algumas meninas que estão em transição fazendo e dá super certo. Não sei como é a durabilidade, se cai fácil, né? Tipo, se solta fácil e depois fica esticado de novo. Mas é uma opção muito fácil, uma texturização muito simples, porque trança é uma coisa mais fácil, né? De fazer, você vai fazendo ali e tal. E quanto mais grossa, né, a trança for, mais dá uma onda maior e aquele efeito sereia. Então, eu quero testar no meu cabelo. O meu cabelo mais curto agora, eu também não sei se eu já tinha testado com cabelo comprido. Mas enfim, quero testar. Tendência número 4 é a tal da finalização tesourinha. Essa não é tão recente assim, eu não sei, mas eu ainda considero recente, porque uns anos atrás, a gente não via tanto assim, pelo menos, tipo, quando eu comecei minha transição capilar, a gente via falar muito do dedo liso. Mas a tesourinha, ela é um pouco mais complexa, você usa dois dedos ao invés de um só, enfim. Ela é um pouco mais trabalhosa, e eu vejo que ela bombou muito entre as cacheadas, especialmente meninas mais novas. E aqui entra um ponto que eu acho até interessante, acho que eu comentei isso em outro vídeo, porque demora muito pra fazer. Então, assim, pra mim, pelo menos, é uma técnica de finalização inviável, porque você ficar ali fazendo tesourinha no cabelo, gente, você fica horas e horas fazendo isso no cabelo. Não dá, gente, não dá. Eu sou do time fitagem com escova, porque é super... Pronto, acabou, resolveu o negócio. Então, assim, eu vejo que bombou muito entre as meninas mais novas. Algumas pessoas gostam de fazer em mechas específicas pra dar mais definição. Eu acho legal, costumo fazer isso aqui nas partes da frente, mas aí eu faço o dedo liso mesmo. Então, assim, é um tipo de finalização que dá muita definição, mas que demora, é detalhada, assim. É um negócio, nossa, tem que ter muita paciência. E eu até comentei isso no outro vídeo também, eu acho, aqui no YouTube, que a gente tem que tomar um certo cuidado, porque às vezes a gente começa a ficar, assim, muito paranoica com o cabelo muito perfeito, tipo, não pode ter um frizz, não pode ter um cachinho fora do lugar. E o cabelo cacheado, ele tem essa mistura, tem frizz, tem porosidade. Claro, a gente vai cuidar pra diminuir isso, mas a finalização, se a gente fica se apegando muito àquela coisa muito perfeita, logo a gente vai cansar e não vai querer mais o cabelo cacheado, porque realmente fica difícil de manter. Então é isso, mas se você gosta e tem tempo de fazer, show! Dá muita, muita, muita definição no cabelo. Outra técnica que bombou, inclusive, o perfil desta
moça, ela se chama Wayne Riviera. Ela tem o cabelo gigantesco e ela faz essa finalização com um pente. Gente, olha que loucura. Ela passa o pente, faz um negócio aqui e vai fazendo assim. E aí, quando ela solta, fica o cacho perfeito. É tipo um Babyliss natural usando um pente. Achei inteligente, achei genial, mas eu não sei se eu me arriscaria a fazer, porque ela até postou depois várias pessoas que vão fazer e o pente engarrancha no cabelo e vira aquela bagunça. Então, realmente, é uma técnica um pouco peculiar, um pouco assim, mais difícil, nível hard. Pode fazer os níveis de finalização, né? Eu acho que a fitagem com escova é o nível assim mais fácil que tem e que dá um bom resultado. Já essa outra aí com pente, isso aqui pra mim já é nível hard. Essa mesma moça tem um vídeo que eu vi bastante ele rolando, não só no TikTok, mas também no Instagram, que ela fala sobre o fator encolhimento. E assim, o cabelo dela é enorme, é um cacho não muito fechado, né? Um cacho mais aberto. E ela mostra, tipo, de um lado o cabelo muito comprido, do outro o cabelo muito encolhido. E ela mostra as técnicas que ela usa pra deixar o cabelo bem comprido e o cabelo mais encolhido. Só que assim, gente, vamos combinar. Muitas pessoas comentaram isso e eu também acho que seja verdade. Não sei. Mas me parece que o lado que tá mais encolhido, ela prendeu ali. Porque de olhar, assim, você percebe que, não sei, não parece que o cabelo encolheu aquilo tudo mesmo só com as técnicas. Até porque ela não mostra o momento que ela tira a touca e aparece ali com o cabelo encolhido. E eu não acho que o cabelo dela realmente consiga chegar naquele tanto de encolhimento, que assim, foi uma diferença muito absurda. Dá diferença? Dá, mas eu acho que não chega a ser aquele ponto. Ela provavelmente fez pra dar uma chamada, assim, de atenção. Dessa diferença tão gritante, eu não sei. Pelo tipo de cacho dela, eu não sei. Não sei se é isso tudo. Mas as dicas que ela deu realmente funcionam, tá? Não pra, talvez, aquele resultado, mas as dicas que ela dá de prender e tudo mais, de usar uma touca pra fazer tipo um plopping, né? Tudo isso funciona. De um lado vai desencolher, do outro vai encolher mais. Agora, pra finalizar, tendência número 7, uma coisa que viralizou. E eu fiquei, assim, chocada. Eu quero muito testar. Que é a tal da gelatina infinita. Vamos lá. Quando eu vi isso, eu falei assim, as pessoas, tipo, misturam água lá com gelatina e a gelatina rende. Eu lembrei do iogurte caseiro, iogurte natural. Aquele que a gente usa um iogurte, que a gente compra no mercado, pra fazer mais iogurte e render. E as pessoas falam que é o iogurte infinito, porque você sempre vai fazendo cada vez mais iogurte. E eu lembrei disso, eu falei, caramba, será que é igual o iogurte? Eu falei, será que a gelatina passa por algum tipo de fermentação? Enfim. Mas o que que acontece? Pelos vídeos que eu vi, realmente, assim, é bem interessante. Porque as pessoas estão lá com a gelatina, tipo, no finalzinho delas, adicionam uma boa quantidade de água, misturam. Aquilo lá, tipo, dá uma emulsificada, assim, uma encorpada e se torna uma nova gelatina. Só que, pelo que eu observei, não fica tão consistente quanto a gelatina original, a gelatina sem nenhuma água ali. Mas ela dá, sim, uma encorpada a ponto de que você consiga aplicar no cabelo. Eu achei muito interessante, porque fica tipo uma gelatina mais líquida, sabe? Não fica tão molenga pela quantidade de água que se coloca. Eu não acho que ela fica muito molenga, eu acho que ficou numa consistência legal. E aí fica tipo uma gelatina mais molinha, assim, mais leve, tipo um gel. Eu achei muito interessante, eu quero muito testar. Eu tô só esperando alguma gelatina minha ficar mais no finalzinho, ou então eu pego um pouco de alguma gelatina, misturo com água em outro pote pra ver. Algumas pessoas falaram que o resultado da finalização em si, usando esse tipo de misturinha da gelatina com água, fica mais leve, porque, né, você diluiu ali a composição do produto. Mas as pessoas gostaram, pelo menos a maioria dos vídeos que eu vi, teve um resultado legal. Inclusive, uma das meninas até falou que preferiu assim, porque achou que ficou mais leve, deu um resultado mais legal. Então, assim, achei maravilhosa essa técnica, porque às vezes fica aquele restinho lá de gelatina e a gente não sabe muito bem aproveitar aquilo. Então é uma ótima dica aí. Se a gente já jogava água no shampoo e misturava pra fazer render, a gelatina então agora vai ser sucesso, né? Porque a gente que é cacheada, a gente ama pra fazer penteado, pra finalizar. Então achei uma dica interessante. Não só se a sua gelatina estiver acabando, mas se você tiver uma gelatina que seja mais consistente e você não gosta porque às vezes ela dá um resultado, tipo, deixa o cabelo muito durinho, muito rígido, ou você queria um tipo de gel mais leve, mais fluido, você faz essa misturinha que provavelmente vai dar certo. Agora eu quero saber de vocês, qual dessas tendências aqui vocês já conheciam? Todas, nenhuma, algumas? O que vocês já testaram, o que vocês não testaram, o que vocês não vão testar de jeito nenhum? Me contem aqui nos comentários que eu quero saber e me contem também o que vocês querem me ver testando, tanto aqui no YouTube ou lá no Instagram, enfim. Me contem o que vocês querem que eu teste. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!